pessoa para vocês que está estreando aqui no festival. Tony Bagoso! Bom, o Tony tem o primeiro que está sentado, que ele nunca está no mais um. Cara, é verdade. Que bom que está aí, né? De apresentar o Toyo, de chamar o Toyo, a gente tem que saber se ele tá no Recife. Vamos, Toyo, vamos. Ele pode estar em algum outro local. Resolvendo um perrengue, ou então fazendo uma social.